tudo bem com vocês? Olha, Prolelê aqui de novo. E hoje eu vim aqui por um motivo muito especial. Eu vim falar de mais uma data comemorativa. Olhando assim pra Prolelê, vocês conseguem imaginar qual é a data comemorativa que eu vou falar? Isso mesmo! Eu vou falar sobre o Natal! Ai, que lindo! Eu adoro o Natal! O Natal é uma data mágica, né? Muito mágica! Existe momento no ano mais festivo do que as comemorações natalinas? Não, né? O Natal é um dos eventos mais familiares do Brasil e do mundo. Nesta data, as famílias costumam se reunir para matar as saudades, ficarem juntinhas, trocar presentes, dividir refeições super gostosas. É no Natal que enfeitamos as casas, a árvore bem bonita, né? Preparamos tudo com muito carinho para receber uma pessoa muito especial. Vocês sabem qual pessoa? Será? Essa mesmo! O Papai Noel! Eu adoro o Papai Noel! Ele é tão lindo, né? Com a sua roupa vermelha, sua barba branquinha, branquinha. Ele vive lá no Polo Norte e tem uma fábrica de brinquedos. Ai, vocês gostam do Papai Noel? Pois eu adoro. E eu queria cantar uma música para ele. Vocês me ajudam? Sim! Então, ó, cantem comigo essa musiquinha que é tão linda. Coloquei meu sapatinho na janela do quintal. Papai Noel deixou meu presente de Natal. Como é que o Papai Noel não se esquece de ninguém? Seja rico ou seja pobre, o velhinho sempre vem. Seja rico ou seja pobre, o velhinho sempre vem. Ai, que música linda! Vocês gostaram? Eu também adorei! Por isso, eu preparei uma atividade para vocês! É! Chamem um responsável para baixar o PDF que eu deixei aqui na descrição desse vídeo. E vocês vão poder realizar essa atividade com toda a família! Essa atividade tão linda do Natal! Eu adorei! Espero que vocês também tenham gostado! Beijos e até a próxima! Feliz Natal!